Muito boa tarde, ótima terça-feira para você que tá ligado aí no Balanço Geral. Chegou nessa terça ativa para você, para mostrar as melhores ofertas. Já vai ligando, 3233-8000. Dá uma olhada nesse Palio Celebration, gente. 2009, ar-condicionado, vidros elétricos. Esse carro é lindão e ele é flex, hein? Sabe quanto de parcela? Da primeira até a última, 642. Liga agora para ativa, 3233-8000. Estamos te esperando, já já tem mais, espera aí. Chegando em mais um bloco nesta terça-feira aqui na Ativa Seminovos. Já ligou para Ativa? 3233-8000. Vai ligando agora, passa o cadastro por telefone. E que tal você vai levar esse automóvel hoje? Esse aqui é um Uno Way, gente, 2010. Tem ar-condicionado, é a melhor economia do mercado neste lindo automóvel. Ele tem ar-condicionado, ele é flex. Da primeira até a última parcela, 592 você vai pagar. Vem correndo para cá, Avenida Badibacete, 4191. Telefone dá na tela, a gente volta daqui a pouquinho. Terça-feira, gente, último bloco da Ativa aqui no Balanço Geral. Quero pedir para você já ir ligando, passando o cadastro por telefone, 3233-8000. Tem mais ofertas? Claro que tem. Para a gente encerrar, tem o Palio Economy. Gente, ano 2010, ele é flex. Da primeira até a última parcela, 589. E aqui na Ativa, são 60 meses para você pagar da primeira até a última, 589. Vem correndo para Ativa. Amanhã tem muito mais aqui para você, 3233-8000.